pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas, a gente não vê uma nuvem sequer no céu e temos uma temperatura ideal para a prática do futebol. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. E para quem ainda não percebeu, a ação já começou. Mandou a bomba! Que defesaça do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Recebeu a bola! Jogou pro lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Está em boa posição para receber. Ronaldinho. Chutou! Defendeu! Maravilhosa defesa do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Saltou e tocou de cabeça. Por muito pouco. Alexandro tentou o passe. Será que alguém chega? Olha só que lindo lance ele fez. Jogadaça. Tentou o lançamento. Varane vai tentar levar o time para o ataque, hein? Boa bola. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Vem o passe. A metida de bola. Apita o árbitro. Impedido. Parece eu. Pensou o certo, mas fez o errado. Esquerda, vamos ver. Amanhã cruza. Cruzamento foi bom, mas a defesa foi melhor ainda. Saiu a bola. Aubameyang. Salah. Ele tem uma ótima oportunidade, dá para bater. Aubameyang. Ele parecia um bailarino, que linda jogada. Bateu para frente. Boa chance por ali. Salah! Espetacular a defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Alexandro cruza. Chegou na hora certa. Marquinhos. Alexandro. Alexandro fez o lançamento para frente. A batida! Cara, que bola! Chutou para longe para arrumar a casa. Passe para frente. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Lukaku. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. A defesa saiu bem. Grande chance para ele. Olha aí a oportunidade. Agora ele já mandou a bomba. Gol! Benfica abre o placar.
Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. Caminho aberto, 1 a 0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. Jogou na frente para ver o que dá. Foi bem no lance, fez o corte. Metida de bola ali pro companheiro. Isso aí é falta e o juiz confirma. Tentou a bola enfiada. A bola enfiada ali no meio. Vai marcar. Bola enfiada entre a marcação. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Piquet roubou a bola na hora certa. Neymar mandou ali pela esquerda. E a defesa levou a melhor na jogada. Lukaku afastou o perigo. Tentou ali por entre os adversários. O juiz acaba dando uma falta. Fim do primeiro tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. Somente um gol no primeiro tempo, vitória magrinha. Pessoal, já tem jogo no segundo tempo. O Benfica vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Procurou o lado do campo. Olha aí, uma grande chance agora. Vem a batida! Ronaldinho. O time vai ampliando a vantagem. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Tá 2 a 0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Tentou o companheiro mais adiantado. Não tem jeito, é uma parede, amigo. Vem o passe. Vai tentar a batida. A batida! Gol! Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Mohamed Salah, um dos jogadores mais perigosos da equipe, de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol. Merecem tomar gol. Vamos ver como o time se comporta após a substituição. E vamos ter duas substituições neste momento.
Tem horas já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí em dois caras. E é o que ele fez, eu acho que fez bem. A diferença agora é só um gol. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. Tinha a defesa completamente desarrumada. A sorte é que a bola escapou. Faltou domínio, calma, talento, talvez orientação vocacional, fazer outra coisa na vida. Eu não vou falar mais mal do cara. Deixa quieto, até porque eu já falei demais. Mandou a bola pro ataque. Será que ele faz? Ele avança, me chutou. Gol! Não sabe passar a bola, leva a pressão do adversário, leva o gol. Grande contra-ataque do Benfica. Segue o jogo. Agora dois gols de diferença. Essa é uma equipe equilibrada como a gente não é, Milton. Sabe o que quer e sabe como conseguir isso. Vantagem merecida até agora. Neymar. Lá vem ele com a bola de novo. Cuidado, cuidado. Foi para a disputa no mano a mano, mas não deu em nada. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Kanté. O time ainda não fez nenhuma alteração. Neymar. Salah. Messi. Olha a batida. Vai mandar uma paulada dali. Gol! Inapelável para o goleiro. O jogo está aberto. Só mais um gol para ficar tudo igual. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. A desvantagem agora é só de um golzinho. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Mané. Eriksen. Eriksen. Ah, mas essa chance era boa, hein? Tá certo, ou no caso deu errado, ele perdeu o gol e tal, mas quem criou a chance praticamente do nada? Foi ele, merece aplausos. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Marcação à distância dos adversários. Dá para discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço para o cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Messi! E ele aparece pro corte. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Fizeram direitinho 1-2 ali. Ninguém precisa avisar que tá acabando o jogo. Dá pra ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Mbappé. O juiz está marcando a falta. Faltou cabeça fria, pra não dizer que faltou cabeça pro cara ao fazer uma falta tão perigosa como essa no finalzinho do jogo. Tem que bater rápido, porque o tempo está acabando. Se bobear, a falta é até melhor que pênalti para ele, que chuta muito bem. Messi! Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora.
chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. A bola tá... meteu a testa na bola. Gol! Lindo gol! Que belo passe. Acabou. Fim do jogo. O time demonstrou mais vontade o tempo todo e o resultado foi esse. Mais uma vitória. Algum comentário sobre a partida de hoje? O futebol, Milton, como a vida é simples, a gente que adora complicar. Quem jogou mais bola ganhou, ponto final, pronto, falei. Acabou o jogo e acabou também a nossa transmissão de hoje. Gostaria de agradecer a...